Salve, salve, galerinha! Gravando aí mais um vídeo para o canal Aventuras e Viagens. Quem não é inscrito, já se inscreva no nosso canal aí. Compartilha nossos vídeos para dar aquela força. Gravando mais um vídeo aqui, pessoal, no um dos bairros nobres aqui de Montes Claros, bairro Bituruna. Mostrando para vocês aqui as maravilhas de Montes Claros. Olha que maravilha, ó. Até parar um pouquinho aqui. Linda, linda paisagem, tá vendo? Esse aqui é o bairro Bituruna, um dos bairros nobres aqui, já gravei um vídeo aqui. Continuação do vídeo que eu gravei aqui. Olha que maravilha, ó. Serra de um lado do outro. Por isso que chama Montes Claros. Montes Claros é, em volta de Montes Claros é só serra, ou. Mas é lindo demais. O lugar é tão bonito que eu resolvi gravar outro vídeo aqui pra mostrar pra vocês. Aproveitar que aqui é o trânsito aqui é pouco. Não tem tanto movimento assim de carro. Aproveitando e gravando aí pra vocês aí. Beleza? A visão aí, pessoal, pegando um pouco da cidade. O bairro aqui é um pouco afastado. Que maravilha aí, ó. Vocês acompanhem o vídeo aí. Dá pra você ver que lugar bacana. Olha isso aqui, que lindo, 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 lindo esse lugar aqui, ó. Só tem mansão aqui, ó. Tudo bem verdinho, tudo verdinho. Coisa linda mesmo. Passar bem devagarzinho aqui pra não ficar tremido aqui. Aí, pessoal, olha que visão maravilhosa. Desculpa porque tá tremendo. Vamos ver o que eu consigo fazer aqui. É bonito demais, passando aqui no condomínio. Outro condomínio aqui, Portal da Serra. Aí, vendendo essa casa aqui, ó. Casarão. Lugar bacana, lindo, lindo mesmo isso aqui. Tudo bem verdinho.
Aí, ó, pega um pouco da cidade, ó, os prédios lá, tá vendo? Show de bola! Vocês ficam conhecendo aí mais um pouco aí de Montes Claros. E aí, pessoal, maravilha. Esse bairro aqui, pessoal, tem até um shopping nele aqui, o Shopping Turuna. Vou passar por ele agora. Quer dizer, não vou gravar até ele porque devido ao movimento da avenida lá, ainda é bom estar gravando. Eu tô sem um suporte aqui. Aqui eu tô gravando aqui porque aqui é tranquilo, sossegado. Quase não tem movimento. Vou encostar aqui para finalizar o vídeo, ó, e mostrar para vocês, ó, esse prédio aí na minha frente que vocês estão vendo aí é o prédio do Shopping Bituruna. Certinho? Então é isso aí, pessoal. Tá aí mais um vídeo aí baixando aí para vocês aí. Espero que vocês tenham gostado. Já deixa seu joinha aí, não esqueça de dar seu joinha. Compartilha nossos vídeos aí, tá bom? Mandar um abração aí pra toda a galera aí que me segue aí, tá dando aquela força pra nós. Se fosse vocês, o canal não estaria crescendo igual tá crescendo agora, certo? Um abraço a todos, fica com Deus, até os próximos vídeos.